Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal Tite Motos. Meu nome é Wagner e neste vídeo eu vou estar falando sobre um defeito da CB300. Mas esse problema é para qualquer motocicleta partida elétrica. O cliente está relatando que quando aciona o start, o interruptor de partida lá em cima na chave, o motor ele apresenta um barulho muito forte. Então eu vou estar funcionando agora o motor aqui para mostrar a vocês o que ele relatou para mim. Pronto, mostrei agora a vocês o problema que o cliente estava relatando, que era justamente o barulho na partida elétrica, ao acionar a partida. Então, como vocês conferiram aí, escutaram o barulho, esse barulho está relacionado a esta parte aqui do motor, o lado esquerdo. Lembrando que esse problema que eu mostrei agora, esse defeito que está aqui na CB300, é para qualquer motocicleta partida elétrica. Então, para fazer a desmontagem e a troca do conjunto, da placa de partida, tem que fazer a remoção dessa tampa. Se você for fazer esse serviço, não precisa drenar o óleo do motor, basta só inclinar a motocicleta um pouco para o lado direito que você faz o serviço aqui sem precisar tirar o óleo. Mas vai precisar trocar as juntas, certo? Então tem uma junta aqui de vedação, outra também aqui tem que ser substituída. Então se você for fazer esse serviço em casa, compre essas juntas, Então vou fazer logo a remoção aqui dos parafusos e mostrar a vocês depois retirando as tampas. Então agora venho e retiro a tampa do peão. Coloque também uma vasilha embaixo, certo? Porque pode acontecer de pingar óleo, Então coloca uma vasilha embaixo. Retira logo a tampa do peão. Então coloca os parafusinhos já na tampa do peão, para não misturar com os demais parafusos da tampa, Já deixa prontinho os parafusinhos na tampa. Vamos agora aqui para a tampa da engrenagem de partida. Veja que eu foguei em forma cruzada. Quando for fazer esse serviço também faça a limpeza, Eu já adiantei uma limpeza já externa, Tirei toda a poeira, a areia que está aqui para não entrar dentro do motor. Faça a remoção agora dos parafusos. E para retirar essa tampa, você vai precisar de um martelo de borracha, Tecnil, para dar uma pancada aqui, para descolar ela. Ela está colada, ela sai puxando, Então eu vou dar uma pancadinha assim, para a tampa poder sair. Não coloque chave de fenda, porque na hora que você coloca a chave de fenda, você marca a tampa aqui, certo? Pode ficar vazando. Então os parafusinhos estão aqui e eu vou colocar ele em seguida junto à tampa, para não misturar com os demais parafusos. Pronto, com o martelo, Tecnil, certo? Não é de ferro. Vem aqui, dá uma pancadinha, para descolar, Descolou, puxou. Beleza aí, Tirei a tampa, verifico o rolamento, Se ele está em boas condições, Está girando livre, não está travando, não tem folga. E os parafusos, coloca dentro aqui da tampa. E deixa separado também. Vamos fazer agora aqui a remoção desse eixo, Esse eixo é o que segura essa engrenagem da partida, Eu tenho aqui, o eixo do induzido, do motor de partida, e eu tenho essa engrenagem aqui. Então o que acontece? O motor de partida gira essa engrenagem, e essa engrenagem de partida vai girar outra que está aqui dentro, uma grande, que é chamado também de cremalheira, O pessoal chama de cremalheira. Então eu faço a remoção aqui, do pino, retiro a engrenagem. Pronto, retirei a engrenagem, coloca o pino dentro. Esse pino pode ser tanto assim ou assim. Agora vamos folgar agora em ordem cruzada os parafusos aqui da tampa do
magnético, né? Da tampa esquerda do motor. Tá bem apertado os parafusos. Pronto. Aí agora você pode folgar tranquilo agora, né? Já folgou todos eles. Pronto, faço a remoção e deixo eles também separados. Pronto, fiz a remoção dos parafusos, agora eu vou remover aqui a tampa. Mas para isto, eu vou ter aqui que desconectar, ó, a conexão do alternador, né? Do chicote elétrico do estator aqui. Então eu vou ter que remover aqui agora esta carenagem aqui lateral. Vou ter que remover aqui essa carenagem lateral para poder encontrar o conector aqui e desconectar ele, né, da instalação principal. Então, ó, vem aqui, ó, levanta essa capa e retira aqui a conexão do alternador. Removi aqui, ó. Então vem agora com o martelo de tecnia do mesmo jeito, ó, batendo, ó, para descolar, ó, e puxando com a mão, ó. Você vai batendo e puxando com a mão. Não use chave de fenda, pelo amor de Deus, não use chave de fenda para fazer isso aqui não, senão vai marcar a tampa, certo? Puxando, ó. Pronto. Veja que também, ó, não pingou óleo. Ok? Não pingou óleo. Porque eu inclinei a motocicleta justamente pro lado direito, né? Aí agora aqui, ó, eu tenho que fazer a remoção do interruptor de neutro. Só puxar, ó. É só encaixado. Ok? Interruptor de neutro. Fiz a remoção, ó. Lembrando que eu vou ter que trocar essa junta, vou ter que raspar e tirar ela. Observação, ó, nos guias, ó, são dois, um aqui, ó, o outro ficou na carcaça do motor, né? Pronto, para fazer a remoção agora do rotor magnético, você vai precisar de uma cinta, né? Ou fixador do volante. Então você vem aqui, ó, coloca. Lembrando que essa parte não pode pegar onde está os ressaltos. Na parte onde esteja livre, que é justamente essa daqui, ó. Você vem, coloca também na posição que fique adequada para você trabalhar, certo? Vou botar para lá, para poder segurar direitinho. Então vem agora aqui, aperta. E agora com a L17 vou folgar aqui o parafuso, né? Beleza? Retira o parafuso. Lembrando que é um parafuso com arruela, ó. Pronto. Agora vocês vão utilizar o extrator. O extrator é essa ferramenta. Eu vou introduzir ela aqui, ó, dentro. Justamente para pegar na ponta do virabrequim e sacar aqui o volante magnético. Então eu venho agora e aperto. Na hora que eu apertar aqui, ele já vai puxar o volante. Pronto. Saquei o volante, agora eu vou fazer a remoção aqui da ferramenta. Vou estar deixando na descrição do vídeo, pessoal, todas essas ferramentas que eu utilizei, beleza? Aqui na CB300. Então se você está gostando também do vídeo, curte aí o vídeo, compartilhe essa informação com seus amigos. Então agora eu vou fazer a remoção, ó, com cuidado.
Então aqui eu tenho, ó, a embreagem unidirecional, que é esse conjunto aqui, ó, o que está danificado nela. E eu também tenho aqui a engrenagem que o pessoal chama de cremalheira, né, da partida. E ela também está bastante desgastada. Então aqui nesse caso não vai adiantar trocar só a embreagem unidirecional. Tem que ser trocada também esta engrenagem. É o conjunto. Está bastante desgastado, como vocês podem ver aí no vídeo. Então não vai adiantar trocar só a embreagem unidirecional. Também tem que trocar esta engrenagem. Pronto, pessoal. Para fazer a remoção agora da embreagem unidirecional, né, a placa de partida, eu tenho que fazer a remoção, como eu falei, ó, dos parafusos aqui. Então eu vou utilizar a chave Torx. O número da chave que eu estou utilizando aqui é uma T40. Então, ó, coloquei, eu faço a mãozinha de força, certo? E folgo. Esses parafusos aqui vão estar bem apertados, né? E com trava química. Então, na hora que você for montar também, novamente, coloque trava química também, para não correr o risco de soltar, mesmo apertando com o aperto que o fabricante recomenda. Fiz a retirada dos parafusos. Estão aqui eles. E fiz a remoção da placa de partida, né? Que é esse conjunto aqui, ó. Tá tão desgastado que quando eu tirei ela já se desmontou toda, né? Que são esses roletes aqui, ó. Estão desgastados. Então eu vou trocar esse conjunto aqui, ó. É essa peça e esse conjunto aqui. Vai ser reaproveitado os parafusos, né? Como eu falei a vocês, coloquem trava química e aperte bem. E aqui é a placa de partida nova. Ó, vem completa já. É só chegar e montar, né? Aplicar óleo, né, de motor, óleo limpo. Fiz a limpeza já do volante. Então agora é só colocar a placa de partida nova. Colocar os parafusos, né, no sentido contrário aqui, ó, com trava química. E instalar na motocicleta. Lembrando também que vai ser trocado a engrenagem de partida também. Ela está bastante danificada. Olha só o desgaste, ó. Agora eu vou fazer a montagem, né, da placa de partida nova aqui. Todos os parafusos aqui adicionam um pouco na rosca trava química, certo? Por quê? Porque a trava química, na hora que você apertar, ela vai travar o parafuso na peça. Se você não colocar a trava química, pode acontecer de folgar e causar um dano maior ao motor. Então prestar muita atenção nisso aí. De fábrica já veio com trava química, então você tem que colocar também trava química, beleza? Vou fazer agora a montagem. Os parafusos devem estar todos limpos. Faz a limpeza dos parafusos e adiciona a trava química, ok? Um pouquinho mesmo. Aí, ó. Só isso é o suficiente. E vai colocar agora neste sentido aqui, ó. Pronto, coloquei o primeiro e assim vai colocando os demais e depois aperta, né? Aperta bem. Pronto, pessoal. Apertei todos os parafusos, certo? Com trava química de médio torque. Pronto, agora eu vou fazer a montagem, né, lá no motor. Aqui é a engrenagem nova. Olha só como é que tá a diferença, né? Essa é a nova. E aqui a velha danificada. Olha aí, ó. Ok? A nova novamente. Chega polido, ó, lisinho. Confiro agora a montagem lá na motocicleta. Ok? Fiz toda a limpeza, né? Raspei a junta velha. Então a sequência é o seguinte, ó. Primeiro essa arruela, que é a arruela de encosto, ó, que é justamente desse rolamento aqui que tá no meu dedo.
Então o lado que já está marcado, vou colocar ele para fora. Aí agora o rolamento, certo? Tanto faz o lado assim ou assim, ok? Sempre colocar óleo. Vamos adicionar um pouco de óleo. Limpo, pronto. Dou uma girada aqui, né, para lubrificar legal. Pronto, beleza. Agora eu vou colocar o conjunto, que é o volante, né? Limpo, com a engrenagem também já lubrificada. E montar alinhando com esta chaveta. Ok? Vou alinhar este corte aqui, ó, com a chaveta. Pronto, olha lá. Lá está a chavetinha. Vou alinhar com o corte, ó. Beleza aí, ó. Encaixou perfeito. Pronto, encaixei. Vou colocar agora a cinta e apertar aqui o parafuso com o torque recomendado pelo fabricante, que eu vou estar mostrando a vocês agora. Que eu vou estar apertando com o torquímetro. Então o fabricante ele fala aqui também que você adiciona um pouco de óleo de motor aqui na rosca do parafuso. O torque do parafuso aqui, que segura o volante, né, o rotor magnético, é 103 Nm. Então vou agora calibrar aqui o torquímetro. 103 Nm. Pronto, acabei de apertar o parafuso aqui com o torque que o fabricante recomenda no manual de serviço. E agora eu vou colocar a engrenagem aqui. Esta engrenagem que eu vou colocar agora, ela não tem lado, certo? Qualquer lado. Observação que ela também tem umas ruelas, ó. Uma tá aqui e a outra aqui. Beleza? Qualquer lado. Show. Pronto. Montei agora aqui. O que eu vou fazer é a limpeza da tampa aqui, né? Raspar toda essa junta velha, tirar a junta velha raspando, colocar uma junta nova e fazer a montagem. Pessoal, depois de ter feito toda a limpeza aqui na carcaça, né? Ter raspado toda a junta, retira essa borracha aqui, ó, e coloque silicone de alta temperatura, né? Para fazer a vedação, ok, da região, porque se você for montar sem colocar a cola aqui, vai vazar, vai começar a suar ali na tampa do pião, melando de óleo. Então faça um serviço tampa, certo? Faça a limpeza toda da carcaça, sopre, né? E agora eu vou colocar a borracha, a juntinha nova, com os 2 guias, né? Lá na motocicleta, né? No motor da moto. Então, ó, acompanha agora a montagem, né? Já tá com a junta, os 2 pinos guia da tampa. Vou fazer agora a montagem. Pelo amor de Deus, pessoal, é só a junta, não precisa colocar a cola ao redor da junta não. A cola é só nessa região aqui, onde fica essa borracha. Vou agora colocar todos os parafusos aqui, certo? Da tampa. Coloca também, ó, a junta nova, beleza? Aqui, ó, a juntinha novinha. Os 2 pinuguinhos também, ó. Só coloquei a tampa. Agora eu vou iniciar agora a colocação agora dos parafusos da tampa. Esses parafusos aqui, todos eles são do mesmo tamanho, certo? Exceto esse aqui dentro, que é um pouquinho menor. Mais um detalhe: quando você estiver colocando os parafusos têm que ficar da mesma altura. Vejam agora aqui, ó, a altura dos parafusos, ó. Todos eles estão padrão na mesma altura, ok? Pronto, pessoal, apertei todos os parafusos em forma cruzada. O fabricante também fala que o torque desses parafusos daqui da tampa, todos eles, é 10 Nm, ok? Vamos colocar agora aqui, ó, a engrenagem com o lado menor para dentro e o maior para fora. Não tem ruelas. Acompanha a montagem, ó. Encaixou, ó. Coloca o eixo. E agora a tampa, certo? A juntinha nova, né? Coloca agora a tampa. Pronto. E agora vou colocar os parafusos da tampa.
parafusos também da tampa, todos eles são da mesma altura, mesmo tamanho, observe aí, ó. Todos vão ficar da mesma altura, ok? Vamos agora apertar, e também o aperto aqui é 10 Nm. Pronto, apertei. Agora eu vou colocar aqui o chicote, né, do interruptor de neutro. É só encaixado. Pronto, vamos agora passar o chicote elétrico, né, pelo cantinho certinho, ó. Tem o canto certo aqui do encaixe, pronto. E agora fazer a ligação do chicote do alternador. Pronto, pessoal, conectei aqui o conector do alternador, coloquei a tampa do peão e agora vou estar funcionando aqui a parte da elétrica para vocês escutarem o barulho, né, que agora vai fazer a motocicleta. O barulho normal de funcionamento, né, sem aqueles estalos que vocês escutaram, né, no começo do vídeo que eu mostrei, né. Então agora tá show de bola. Beleza aí? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte aí e compartilhe com seus amigos esse vídeo aí. Se inscreve no meu canal se você não for inscrito. E deixe seu comentário. Escreva o que você achou do vídeo. Se você gostou, se não gostou, que eu vou estar respondendo em breve, beleza? Valeu e até a próxima.